Panam tra ma inancha. Ela deve me pegar. Kep chirapakam kwa. Ela deve sempre me pegar. Kep chirapakam kwa. Ela não deve me pegar sempre. Kep arachinapakam kwa. Ela não deve sempre me pegar, eu digo para ela. Kep arachinapakam kwa. Tá bom. Eu não quero que ela me pegue sempre. Kep arachinapakam kwa. Kep ara shirapanda inam kam kwame. Meu nariz, uere. Uere. O nariz de vocês, uerehu. Uerehu. Meus irmãos, tere. Tere. Os irmãos de vocês, tirihu. A água dele, kombi. Kombi. A água de você, kombim. Kombim. Tocon. O olho de você, tucum. Tucum. Meu corpo, quere. Core. O corpo dela, querequem. Porquem. Aquele que nós chamamos de pai, coteiri. Coteiri. Cotere.